30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Killing spree. Eu sempre ataco do alto. Nunca perca o foco. Vamos logo!
foi eliminado. Eu trabalho melhor à distância. Não confunda piedade com fraqueza. Mais rápido que minha flecha? Acho que não. Eu não me desencaminharei. Estamos no caminho certo. Eu unirei Fred. Fiquem juntos. Enfurecido. Unidos, somos mais fortes. Eu unirei Fred. Meu predecessor. Sua torre foi destruída. Somos um povo.
Mais rápido que minha flecha? Acho que não. Fiquem juntos. Estamos no caminho certo. O aliado foi eliminado. Não confunda unidade com fraqueza. Um aliado foi eliminado. Precisa de mão firme. Mostre-me o caminho. Fiquem juntos. Faça valer. O inimigo foi eliminado. Mais rápido que minha flecha? Acho que não. Eu unirei Freljord. Eu sempre ataco do alto. O inimigo foi eliminado. Eu não lhe dei. Sua equipe destruiu uma torre. Um aliado foi eliminado. Sua
Um aliado foi eliminado. Por Freljord. Fiquem juntos. Mais rápido que minha flecha? Acho que não. Sua equipe destruiu uma torre. Um trabalho melhor à distância. Aliado foi eliminado. Eu não nos desencaminharei. Certo. Equipe destruiu um inibidor. Um inimigo foi eliminado. Ah!
Sua equipe destruiu um inibidor. Desencaminharei. Destruiu uma torre.